Não É há imposs... vaca. Mano, short de costas. Puta que pariu esta merda, parti um copo. Eu tenho short. Um copo. Eu vejo a saída. Eu vejo a saída. Senão estou na merda. Mano, eu vejo a saída da porta. Mano, eu parti um copo aqui, meu. Deem pausa a seguir. Posso passar? Guardem a nossa chegada. O que é que evitava mais cá deles? Eles estão 4. Se chegarem, atuar. A minha viatura também é lá abaixo, também posso passar? As furadas das viaturas, bro. Zé, tipo... Que chance foi mesmo ainda sem condimento dele? Oh, Zé, parece que usaste o bug. Oh, filha da puta! Ai! Câmara do Zé, ainda bem que ainda mais. Um elemento rendido. Dá-me a camarada! Ai, que filha da puta fez propósito! É desta tipo, deixei que o mesmo diz de ouvir acidentes. É, pois. Malta, vocês viram isto? Sustaque, seu boi. O burro este varia todo. Ai ai. Então tu não vais para a minha beira. Estou a chamar por ti e tu vais para a beira dela. Vê lá o meu menino de ouro. Viste o meu menino de ouro? Como render 4 gajos? Como render 4 gajos? Hã? Não é fácil bater o meu menino de ouro. O quê? Que tiros da cabeça? Só me acertaste um tiro? Só me acertaste uma vez? Só tem 3! 3 tiros! Aquela, olha, já, tu foste à escola hoje, por acaso? Não tens... Eu ou outro colega, o colega respeitou e acedeu. Foi... Está sozinho? Nada. Não há problema. Eu depois quando sair já vamos conversar. O gajo está a falar só. Deixa eu ver se uma faca, caralho. O gajo está. Tu mesmo assim ainda tens 3 losses, mesmo assim estás todo lançado. Yeah. Eu só tenho. E eu estou levado 4. Tirei clipe essa merda, malta. Tirei clipe essa merda que ele está levado 4. Oh mano, vou tirar a cabeça da merda. Oh amigo, tem aqui uma encomenda para si, amigo. Para mim, é de uma sex shop. É o nome de João Santos, é para si? Não. Deve ser para este colega aqui então. Oh amigo. A sex shop. Muito bom. Oh amigo. Oh amigo, qual são? Tem aqui uma encomenda para si, amigo. É da Shen, contém vibradores, é seu? Oh, foi sem gol. Filha da mãe. Foda-se! Olha, vai ver chitas, caralho! Eu falo chinês, caralho! Oh, mano. Chita, fala chita. Bro, eu estou a ver a rampa, tu tens que ver a cave, eu disse, be a cave, sabes o que é cave? Não sabes perguntas, caralho. Foda-se. Deixa-me ver outra palavra. O que é que tem a ver com a interpretação? As coisas mudaram agora? Ah, mas isso agora ninguém segue. Promete. O senhor está... Estão-lhe a dar alimentação e bebida? Tá. Pronto, tá bom. Okay. Chega, vai para trás. Já tens tudo. Ah, tá, volta ótimo, lá para o teu cantinho. Vá, joelhos. Senhora Barbie, agora já podes... vai querer o quê pelo refém? Que tires a camisola. Só isso? Só.
Mas não vai ter nenhuma outra moeda troca. Ah, isso ficou. Olha, quase, era mais 10 metros. Era! Era mais 10 metros, olha, olha, olha. Olha, vistes? Ah, pois, isto é muito. Isto é muito style. Isto é para qualquer um. Eu não sei, mas quando eu ouço o Cabral Zetó a dizer. Sorry, purple, sorry. Low. Oh shit, toilet. Con. Já sabia, mano. Porque... Connected that? Yes. There was banana. Watch. Da puta, está armado em gaiata, anda até comigo, então. Não está. Bateste na senhora, pedias desculpa. Então, o que é que se passa? E ela não bateu? Pronto. Miguel não parou? Parou. Bem, pensei. Armado em gaiata, tiro-lhe a pinta toda lá. Então você já mudou de farda? Eu peço logo turno. Quando é para meter nojo, eles que vêm, ó lá. Vem armado em gaiata, logo eu. Olha, pode logo. Oi! Eu não vi o cachorro. Nossa! Vou dar a cebada, vou cagar nisso. Ao fundo! Ok, tá aqui no canto. Vou dar a cebada. Ah, o que é? Merda. Não, mano. Não. Não me fodam, mano. Estou mesmo em cima do site, na base deles, quase. Três, 99. 10, 5 indivíduos. É o suicida. Não! Bravo informa-se camarada inconsciente no baixo da ponta. Se é 4 alguma unidade que chama unidade médica. Para informa-se só aqui no código 29 de 5. Termo. Bravo, chama. Oh, pá, onde é que foi meter? Dia, vem. Como é que é, Ricardo? Ai! Oh mano, não conduzes mais. Ai! Oh, não conduzes mais, foda-se. Dá-me o carro. Tá, isto é sato. Eu me só sou a calçante. Golf 33. Pá, isto aqui é só conflitos armados. Vai de cima a baixo. É. Deixa-me ver quantas unidades estamos. Ui, estamos poucos. 14. E tem a maior parte deles em detecção. Filha da puta! Eu não conduzo. Eu não vou mais atrás de TTs. Caga nisso. Aí, atacando a pica. Rapaz, se dias fui atrás de um TT, fui no R8, esquece. Também. Não dá, mano. Aquela tem muita aceleração. O gajo também conduzia bem. Neste momento, direção banco principal. O gajo está todo em... direta, direção Eclipse. Que forma, o avião da Santa passar por cima das unidades. É 10-4. Direção Eclipse. A passar Eclipse, direita. Mano, caga nisso.
pega nisso. Pega nisso. O gajo ganha lá seguidores, mano. Esquece. O gajo ganha seguidores. Pega nisso. Já fizeste a boa ação de já. Pega nisso, mano. O que é isto? Estás para dentro do carro? Ih, quantas armas é que este tem? Ih, arrastar com arma e o caralho. Pode acontecer? Pô. Pode acontecer. Tem mira fixa, já, tem mira fixa. Que é um kit, mano? Oh, mano. Oh, mano, eu vou... agora era só um ou dois, agora já são 7 ou 8, estás a ver? Já mandámos código, não tem, não. É, estás a ver? Você é logo rendido, senhores. Rendido o quê? Para esses morcões? Rapaz, vai comprar uma gilete para acabar o bigode até aparecer. E já? É. Olha, o gajo só tem 4 PTs a jogar à sueca. Ai, mano. Sorry, sorry. Vai lá, ó, artista. Cheira ali. Na boa, senhor Duane. Eu ia dizer mesmo um cheiro a leite, não quis dizer, mas já que tu disseste... Ah, ok, senhor Duane, com esse chapéu de... Mas o do Pai Natal, vais entregar as prendas agora, é. Vamos dizer 6, acho que... Tá aí. Dá-lhe uma facada, Oi? Não. Ei, arroba. Tens a bomba. Tens a bomba, César. Isso é a maratona. Que porco, oh Joca! Oh filho, ele ia morrer, mano! Assumir como viatura primária, informação Mustang, portanto, últimos códigos 11, direção para Leto Bay, breve Sierras, passar em frente à loja de Leto Bay, cerca de 370 km/h. 916, informa a MG, encontra-se já a apoiar com viatura terceira. Escola positivo, possível passar para primária, informa-se Mustang, persegue móvel, cerca de 400 km/h, direção para Leto. Que puta, meu! Que caralho, que é o Dígiga! Olha! A squad da PM sacaram a fazer sequestrar em frente à PM. Mas, mano, também zero nem. Eu não fui sequestrar à frente da PM. Então. E pus-me em cima de posse e ele veio à minha beira. E eu disse, vais entrar para o carro. E ele entrou. E a gente... Oh, mano! Olá! Olá! Quem és? Quem é que eu sou? Isso agora... O pior pesadelo. O que estás a fazer? Olá! Quem é que eu juro? Ih, desculpa, bro! Estás bem, meu? Ai, estou. Está sangrado? Não. Estou bem. Que puta! Oh mano, mas supostamente uma moto não é um biqueiro. Imagina, a moto. Quando é uma moto, não é um biqueiro que está. Nunca é um soco. Ai que bala! Ainda bem na minha. Anda. Tchau! Esqueçam. Olha o Rimaça! Presta aí o avião, meu. Quer ver se bate este gajo? Este gajo parece que deve ser o Phelps, ou caralho. Embarcações, último código. Embarcações, avança. Indivíduo submerso, neste momento volta à tona, volta a submergir.
Venha cá, venha cá. Direita, direita, em direção cedada em Est Joshua Road. Não sei o que é atrás. Charles é 3 em forma de caminhões, mas está com alguns problemas de cabeça. Faz calça. Quer-se fazer copbait? Copbait, provocar intencionalmente a polícia. É uma regra que está a ser quebrada aqui, mas continua. Para melhor comunicação. Mete-me um lado dele, mete-me, está só para ver uma coisinha. Tequila! Gol 30, Charlie 14, 10:40. Ei, mano, é que levavas a manobra pit que trouxe eu a conduzir, mano. Eu queria. Dá-me a bater, pode. Isto não. Boas. Boas, eu não consegui ir para o hospital, ou seja, já me limparam tudo. Sei que era o Zé Pinto, estava aqui, que ele é que morre sempre em cima do motor ao quadrado, afinal és tu. Foi a primeira vez.